Jürgen Klopp no Borussia Dortmund. E é eu que fosse uma volta do treinador alemão ao clube que o projetou para uma primeira prateleira do futebol mundial. Eu sou o Brown e você me segue Tem Futebol todos os dias aqui no nosso perfil. E a gente já noticiou, né, aqui algumas semanas que o Jürgen Klopp, ele decidiu, pelo menos por enquanto, né, encerrar a sua trajetória no futebol. Disse que não comanda mais clube nenhum, mas ele simplesmente decidiu visitar o Borussia de novo. E ele está de volta ao clube, mas ele não voltou a ser treinador efetivo, não é diretor, nada disso. Ele tratou de comandar o clube num jogo festivo e encontrou os jogadores que comandou naquela campanha histórica da Champions em 2013. Lembrando que o Borussia é o atual vice-campeão da Liga dos Campeões e a festa, o reencontro desse cara com a muralha amarela foi sensacional. Eu queria muito que o Klopp assumisse de novo um clube, cara. É o meu treinador favorito no mundo.